base protegida. O uso dessa base sem autorização pode lhe gerar problemas judiciais. Viu e gostou? Compre a exclusividade WhatsApp no vídeo. Base protegida. O uso dessa base sem autorização pode lhe gerar problemas judiciais. Viu e gostou? Compre a exclusividade WhatsApp no vídeo. Base protegida. O uso dessa base sem autorização pode lhe gerar problemas judiciais. Viu e gostou? Compre a exclusividade WhatsApp no vídeo. Base protegida. O uso dessa base sem autorização pode lhe gerar problemas judiciais. Viu e gostou? Compre a exclusividade WhatsApp no vídeo.